Spider-Man. Pegamos um atirador espionando o chefe de gabinete do prefeito Osborn. Tenho certeza de que existem outros alvos. O criminoso tinha um mapa da cidade com o tribunal circulado. Deixa comigo. Tenta conseguir mais informações sobre o nosso amiguinho e me retorna nesse número. Preciso me apressar. O ataque no tribunal pode acontecer a qualquer hora. Se o atirador me vir perto do alvo, ele vai atirar. Minha única chance é pegar o atirador antes que ele atire. Ninguém gosta de campers. Spider-Man, acessamos o telefone do suspeito. Encontramos mais nomes e locais. Parece que tudo vai acabar em questão de minutos. Relaxa, me manda o que você descobriu. Vários atiradores, um Spider-Man. Tem que ser rápido. Qualquer pessoa que trabalhou na campanha do Norman é um alvo em potencial agora. É uma boa forma de destruir o Osborn. Fazendo isso, ninguém vai querer ficar perto dele. O atirador tem que estar aqui em algum lugar. Se eu chegar perto do alvo, o atirador vai... Um já era. Faltam dois. Tenho que ver todos os locais vantajosos para um atirador. Alvo seguro. Só falta mais um. Se eu demorar, pessoas morrerão. Por que os assassinos nunca colaboram com a minha agenda? Seu lugar. Agora cadê o assassino? Bem na hora. Policial, os três atiradores já eram. Tá tudo bem? Nem tanto. Nosso suspeito disse que seus homens fizeram alguns turistas reféns. Disse que eles serão executados se não o libertarmos. Temos uma possível localização com base nas torres telefônicas. Mas se virem, os policiais vão começar a atirar. Finge que tá negociando. Enrola eles. Vou deixar eles sem a moeda de pó. Eles não vão deixar testemunhas. Ou eu salvo os reféns, ou eles morrem. Nossas exigências são simples. Libertem nossos companheiros ou os reféns vão morrer. Estamos falando com a promotoria para atender seus pedidos. Se eles me virem, podem matar todos os reféns antes que eu me aproxime. Isso não está acontecendo. Meu
filhos. Eles precisam de... Se eu for visto, os reféns morrem. Tenho que acabar com eles em silêncio. Nossas exigências são simples. Libertem nossos companheiros ou os reféns vão morrer. Estamos tomando uma promotoria para atender seus pedidos. Isso não tá acontecendo. Anda! Alguém precisa de uma... Precisamos de tempo para coordenar a liberação dos seus amigos. Sabemos que estão tentando ganhar tempo. Chega de gracinhas. Por que a polícia não faz alguma coisa? Deixem a gente ir. Podem ficar com o nosso dinheiro. Parem de choramingar. Antes de concluir sua soltura, precisamos de provas de que os reféns sairão ilesos. Estão testando nossa paciência de novo. Vocês vão pagar com... Você não é muito observador. Obrigado de novo, Spider-Man. Podia ter sido feio. Eu não saberia disso se não fosse por você. Formamos um belo time, policial. Olha, vê se convence os seus colegas a cooperarem em vez de atirarem em mim. Bom, acho que as coisas estão sob controle. Acho que é seguro ir de Peter Parker ao laboratório. Vamos a outra ligação de um tipo que eu tenho recebido muito. Fala! Senhor Jameson, quero me desculpar. Sempre te achei sensacionalista. Olha o que aconteceu com a cidade. Tô com medo de sair na rua. E você devia mesmo estar. Eu aceito suas desculpas. É compreensível, você era bombardeado pelas vozes populares, clamando que está tudo tranquilo. Nenhuma preocupação, pode sair e gastar. Não pergunte nada. Eu era uma voz solitária na imensidão. Mas agora, cada vez mais gente percebe quem tinha razão. E é assim, amigos, que vamos recuperar nossa cidade.
Oi? Parker! Bem a tempo de comemorar. Comemorar? Pera. Cadê os braços? Caramba. Que demais. Mas como você... Rede neural intracraniana. Velocidade de neurotransmissão abaixo de 1 nanosegundo. Mais rápido que os sinais dentro do cérebro. Ainda mais uma prótese externa. Conseguimos, Peter. Ninguém pode tirar isso de nós. Incrível, eu... E seu trabalho na rede neural foi a chave... Mas ainda nem testamos, não sabemos de tanta coisa. É uma maravilha. Aqui, dê uma olhada. Isso é impressionante. Mais um pequeno erro. Pico de voltagem. Deve ser fácil de arrumar. Vamos ver se deu certo. Não, isso é pior do que pensei.
Espero que tenha estabilizado. Droga, o pico tá em cascata. Não sei se consigo consertar isso. Anda. Isso não é bom. Doutor? Doutor, eu achei um possível problema. Tudo tem problema se você olhar. Mas a sorte favorece os audazes. É hora de mostrar ao mundo o que fizemos. Otto, a rede neural não isolou seus neurônios motores. Pode estar afetando outras partes do seu cérebro, suas inibições, seu humor. Acho que a gente precisa de mais testes. Já testamos demais! Pela primeira vez na vida, eu não me sinto um fracasso. Me sinto eu mesmo. Otto, você não é um fracasso. Mas isso pode danificar sua mente para sempre. Por favor. Certo. Certo. Não se preocupa. Falta pouco. Vou continuar. Corrigir umas falhas. Vai. Vai. Tudo bem mesmo? Sim. Obrigado, Peter. Por tudo. Estamos ao vivo no terminal Grand Central, onde o prefeito Osborne vai falar com a imprensa. Martin Lee está atrás das grades. Quando eu prometo algo à cidade, eu cumpro. O povo de Nova York logo vai tomar uma decisão que pode mudar o curso da cidade para sempre. Quando vocês forem votar, lembrem-se do que eu fiz. Nós estamos mais seguros agora do que nunca. Mentiroso!
Você não tem nem ideia do que eu planejei pra você. Vou falar com o Miles. E aí, Pete? Oi, Miles. Eu só queria ver como tá com tudo isso do Lee. Olha, se você não quiser mais trabalhar lá, eu e a May vamos entender. Eu quis largar quando soube. Mas aí lembrei do que meu pai dizia. Um herói é só um cara que não desiste. É verdade. Isso se ele estiver fazendo a coisa certa. Eu arranjei esse emprego pra você. Não quero que você continue se ache errado. As pessoas aqui... Nada do que o Martin Lee fez é culpa deles. Eles precisam de ajuda e eu tô ajudando. Acho que meu pai ia querer que eu ficasse. Ia ficar orgulhoso. Tenho certeza disso. E Miles, também tô orgulhoso. Quando quiser conversar, me liga. Valeu, Pete. Eu tenho que ir. A May me deu uma lista de materiais de escritório pra comprar. Falou? Peter? É, como tá? Ah, vou levando. Eu não sei se eu acho legal você cuidar de tudo isso sozinha. Precisam de ajuda. Se eu perder umas horas de sono, tudo bem. Você teve notícias do Sr. Lee desde... Ah, não. O Martin que eu conheço nunca faria isso. Seja lá o que virou. Não vou me lembrar dele assim. Então... Como vai a MJ? Ela... Bom, é complicado. A sinceridade. Foi assim que eu e o Ben superamos nossos problemas. Vocês tiveram problemas? Ah, lógico. Principalmente na sua idade. Então, você é sincero com ela? Ela te conhece mesmo? Ei, aumenta aí! Quero ouvir isso. Um porta-voz da polícia confirmou que esse caminhão suspeito estava levando o dispositivo usado no ataque da Grand Central. Ah, isso não tem fim. Peter? Capitão Watanabe, deixe sua mensagem. Yuri, cadê você? Me liga quando ouvir isso. Tomara que o bafo do diabo ainda esteja lá. E bem protegido. Se os demônios acharam o caminhão, isso virou a maior catástrofe. Você pegou o terrorista da prefeitura. Nós o pegamos. Tanto faz como tanto fez. O que eu quero dizer é que você anda trabalhando demais ultimamente. Podia tirar umas férias. Eu não sou bem do tipo turista.
Mas quando estivermos reunindo o resto do pessoal do Lee, talvez tire. Nada de avião nem malas, só dormir sem interrupções. Eita, mulher festeira, sou. Mas assim, faz o que você achar melhor. Ou não, você merece. Correr, vamos! O que aconteceu? Foi um ataque coordenado. Acho que foi planejado de fora. Cada pavilhão foi liberado. Daqui a pouco, todos os prisioneiros da Riker vão estar na 5ª Avenida. E a balsa? Tudo bem. É de segurança máxima. Tem mais proteção e uma rede elétrica separada. Ótimo. E o bafo do diabo? A Sable cuida disso. Confia neles? Tem alguma escolha? Devia ter usado o cinto. Acaba com eles, rápido! Vem comigo. Spider-Man. Atenção, todos os agentes. Iniciar os sentimentos de bloqueio. De fuga não foi tão planejado. Droga, eles entraram no arsenal. Isso é ruim? Porque parece. Significa que alguns detentos estão armados com lança-foguete. É ruim mesmo. Deixa comigo. Voltarem as celas e se comportarem, a gente pode esquecer isso. Foguetes a uma prisão. Alô, aqui é o sargento Renton. Alguém nesse canal? Aqui é capitão Watanabe. Onde você está? Acesso elétrico. No terraço, perto do pavilhão B. Tentando restaurar a energia. É você no helicóptero? Positivo. O que aconteceu aqui? Não sei. Primeiro a energia acabou. E aí começou o inferno. Aguenta aí. Vamos te tirar o quanto antes. Atrás dessa porta.
alguém aí! Eles vão me pegar! Me tira daqui! Estão vindo! Cadê todo mundo? Estão atacando meu carro! Ajuda o diretor! Vou continuar tentando restaurar a energia! Tá, tô indo. Sempre pode ficar pior. Atenção a todos! Bloco A comprometido! Saiam daí, pessoal! Talvez não seja tão ruim quanto parece. Adoro o otimismo, mas pela minha experiência, quando parece ruim, geralmente é pior ainda. Cuidado! Yuri! Tá escorregando! Peguei. Aguenta aí! Você tá bem? Tô. Bem-vindos à festa! Bem na hora dos fogos de artifício. A condição não foi aprovada, galera! Electro? Por que ele tá soltando todo mundo? Eu vou à sala de controle ver se a situação tá muito ruim. Tá bom, eu vou entrar na festa. Todo mundo quietinho, voltando à cela e trancando a porta. Tá bom? Por favor? Eu vou te esquecer mais, Spider!
conectado. Evento catastrófico. Parece coisa boa. Oi, Rino! Ei! Espero que goste de surpresa, aranha! Surpresa? Do que ele tá falando? Pico de energia repetido detectado. Convocando equipe de emergência. Incêndio elétrico detectado. Sistema de combate a incêndios desligado. Convocando equipe de emergência. Aí, qual a sua situação? Eu? Só tô enfiado numa prisão com todos os bandidos que tem. É bom demais pra ser verdade. Scorpio, pode aguardar um minuto? Eu tava no meio de uma ligação. E era importante. Te perdi por um segundo. Você tá bem? Não muito. O Electro, o Rino e agora o Scorpion estão soltos. O que está rolando no resto da prisão? Sistema de câmeras quase pronto. Já te aviso da situação. Tá, eu continuo atrás do Electro. Spider-Man! Achei que era uma perseguição! Tenho que deter esse cara. Você não pode me deter! Mas estou lisonjeado por continuar tentando! Se você me disser pra quem tá trabalhando, eu pego leve com você! Quem aceita essa minha oferta? Te peguei! Quanto tempo! Isso tá sendo tão divertido! Foi mal, sem tempo pra papo! Ainda tá aqui, hein? Ok, cuida as câmeras de segurança de volta no ar. Como vão as coisas? Bom, parece que a população toda da Vault escapou. Inclusive o Martin Lee. Agora são 5 dos seus piores inimigos soltos por aí. Por um segundo eu achei que era sério. Mas é sério. Tenho que ir. Alguns deles estão indo pra cidade. Que maluquice. Curtiu meu traje novo? Deslumbrante. De onde veio? É um clube exclusivo. Lembrem-se! Ele disse pra não matar! Boa ideia! A
Aliás, a gente nem precisa lutar se não quiserem. A gente quer sim! Primeiro e último aviso. Não nos atrapalhe. Cada um tinha uma missão. Sua dívida será quitada quando acabarmos. Vão! Tantos anos. Tantas mentiras. Acabou, Norman. Hora de mostrar a verdade. May, tudo bem? Sim, tudo. Você pode distribuir isso para todos? Claro. Mas estão dedicados a encontrar uma cura para essa doença fatal. Uma rígida quarentena foi imposta à cidade pela Sable International, que mantém fiscalização em todos os pontos de trânsito. Por toda a cidade, a polícia e a Sable continuam enfrentando fugitivos da Riker e da Balsa. Enquanto isso, o prefeito Osborn declarou que o Spider-Man é o culpado pela fuga da prisão e pela epidemia na cidade, decretando-o um fugitivo. Mas ele ainda não apresentou provas. E muitos acreditam que o prefeito só está se esquivando da culpa, já que uma matéria do Clarim revelou que essa doença surgiu em um laboratório secreto e irregular da Oscorp aqui em Manhattan. O prefeito Osborn insiste que a Oscorp está desenvolvendo um antissoro com o Centro de Doenças, mas não forneceu qualquer prova para sustentar essa alegação.
Dr. Octavius, por quê? Como eu deixei isso acontecer? Eles me ligaram do hospital. Disseram que você sumiu. Preciso voltar ao trabalho. Os médicos disseram que você ainda tem 14 ossos quebrados. Então eu ainda tenho 192 não quebrados. Obrigado por me ajudar, aliás. O mais difícil foi te esconder da Sable. Eles te definiram como alvo prioritário, sabia? Eu aceito humildemente a honra. O que está acontecendo com a cidade, Yuri? Eu não sei. Parece o fim do mundo. Talvez seja. Tô aqui pra ajudar. Ótimo. Tem gangues de fugitivos da prisão se unindo e dominando quarteirões inteiros. Roubando, ameaçando moradores locais, fazem de tudo. Eu cuido deles. Mais alguma coisa? O prefeito mandou a Silver Sable fazer de tudo para encontrar o Lee e o Octavius. Então ela tá prendendo pessoas aleatoriamente, confinando todo mundo em bases pela cidade. Até ouvi boatos de técnicas avançadas de interrogatório. Ou seja, tortura. Não se preocupa. Eu resolvo. A cidade é nossa, Yuri. Vamos tomar ela de volta. Ótimo. Meu pessoal tá procurando supervilões. Eu te aviso quando souber mais. Por enquanto, tenta manter a cidade sob controle.